Kim, saber esperar é uma arte. Olha só, são 13 horas por uma mortadela ouro perfeita. 2 meses por um salame com sabor incomparável. E até 2 anos por um belíssimo presunto que a gente... Ops! Gente, eu preciso abrir meu coração. Marquinho, volta aqui já! Agora deu pra ter pressa. Linha Ouro Perdigão. Vale cada minuto a mais que leva pra ficar pronta.